Fonseca com a RFM, o bichinho de rádio. Sou eu, ou o bichinho de manhã, como eu gosto de me chamar a mim próprio. Eu, quando sair daqui, vou fazer uma t-shirt a dizer bichinho de manhã, sou eu. Bichinho, vamos jogar o sexo forte? Vamos pronto jogar para perder? Forte. Não, eu nunca perco. David, primeira pergunta então para ti. A Céline Dion anunciou uma coisa trágica. Está internada, o cão que tinha há 20 anos faleceu ou tem um single novo? Qual das coisas trágicas? Eu acho que ela ter um single novo. E não é que é verdade? Mau colega, mau colega. Olha, Dalila, o filho de Zé Mourinho assinou contrato com um clube inglês, clube de futebol. Foi o Chisham, o Tottenham ou o Fulham? Chisham. A terceira. A terceira, o Fulham. Ah, está certo. O Fulham também soava a óleo. Só espera que ela... Óleo-me. Certíssimo, olha. Ganharam as mulheres, David. Vais ter que cantar mais esta, pode ser? Mais uma vez, ora está. Girls around the world, girls around the world, girls. Por causa, eu gosto muito desta música. Eu tenho aqui finalmente as perguntas para mim próprio. E como sou eu o diretor e chefe máximo deste David programa, Fonseca. David Fonseca, eu é que vou dizer as perguntas e as respostas. Estás a fazer o bichinho da rádio, é para trabalhar. Eu vou fazer tudo. Vá lá. Portanto, cá vai. António Barbosa está aqui a perguntar-me como é que me pode contactar de forma profissional. Olha, eu acho que começar por doutor. É uma forma profissional de contactar. Sou doutor ou uma coisa assim. Não sei como é que havia de ser. Mas pronto, acho que se quiser mesmo. Está no meu site, não é? Estão lá vários tipos de contactos, inclusive é o nome do meu cão. O Jorge Costa pergunta para quando o outro concerto no Coliseu do Porto. Pois não sei quando será, mas algum dia será, não é? Fui ao Coliseu do Porto este ano. Nós estamos em que ano? 2013. Então foi este ano que eu fui lá. É para vocês verem o meu estado. Vocês arrastaram mais 6 da manhã. Eu ainda não sei qual é o meu nome, praticamente. E vieste de bicicleta, que ainda dificulta mais. E agora tenho que voltar e sabe Deus se voltarei a chegar a casa. David Fonseca no Café da Manhã, muito obrigada mais uma vez. Obrigado eu. Um beijinho muito grande. Olha, um beijinho para vocês todos também. Olha, e para toda sempre. A gente que ouve lá por casa ou no carro, onde quer que esteja. Algumas provavelmente estarão a ouvir isto a fazer coisas que eu nem sequer quero imaginar que eu posso fazer aqui na rádio. David, foi boa a experiência aqui. Foi ótima. Foi ótima. Volta sempre. Voltarei, com certeza. 9 horas, 7 minutos. Dizem todos isso. Fala bem, exato. Nunca mais os vejo. Não voltam. Todos dizem isso, mas ninguém grita como eu.